Bom, pessoal, hoje nós vamos ter uma videoaula diferenciada, porque a gente vai ver a questão do empreendedorismo e vai ver também aspectos e passo a passo de como abrir uma empresa, todo passo a passo. Vocês vão também conhecer todos os tipos de empresa. Então, o slide encerra aí uma parte teórica e uma parte visual, um vídeo bacaninha para que vocês entendam esse processo. A gente começa do empreendimento e vai até a questão de como abrir uma empresa, né? Porque no plano de negócio é importante a gente saber isso, é importante a gente colocar o nosso plano em prática e é o que a gente pretende fazer hoje com essa videoaula. Até já. Estamos aí com os slides logo embaixo. Bom, pessoal, vamos lá. Termos e conceitos, empreendedorismo, né? Conforme cita o Global Entrepreneurship Monitor, que é o GEM, no relatório Executivo Brasil 2013, entende-se como empreendedorismo qualquer tentativa de criação de um novo empreendimento, como, por exemplo, uma atividade autônoma, uma nova empresa ou a expansão de empreendimento existente. Professor, por que que o senhor está repetindo o empreendedorismo? Calma, eu vou entrar no empreendedorismo porque a gente já entrou nisso em simulado, em bimestral, em videoaulas anteriores, para a gente resgata o empreendedorismo para entrar na acepção, ficar bem assimilado nas nossas cabeças, né? Essa na cabeça de vocês tem que ter mesmo, porque é matéria, inclusive, de testes aí de seleção. Tem que assimilar. E aí a gente entra nos tipos de empresa que existem, resgatando empreendedorismo, e como é que você faz para você criar essa empresa. Nós estamos criando o Business Plan, ou o plano de negócio, ou o plano de resultados, né? As nomenclaturas são é a mesma coisa. E vocês começaram, né, esse processo em grupo de criar uma empresa. Vocês estão criando uma empresa, as meninas aí da estética. Tem gente com trabalhos muito bacanas que eu li, né? Pessoal da administração com cada empresa muito bacana também. Três empresas da turma da estética me chamou atenção, assim, muito, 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 tá? Então, a temática do tempo do empreendedorismo é abrangente e não está restrita somente à criação de empresa. É importante destacar que existem diversas questões relacionadas a este tema. Alguns autores consideram que estão envolvidas perspectivas principais como comportamental e econômica. Na visão dos economistas, o empreendedorismo está relacionado com a obtenção de lucro. Mas, para os profissionais ligados à área de recursos humanos, o termo envolve um conjunto de características e práticas comportamentais. De acordo com Filon, 1999, o empreendedor é resultado do seu próprio ambiente. O autor reforça que essa cultura empreendedora pode se tornar um catalisador para formar um perfil empreendedor. Nesse sentido, o ambiente que a pessoa desenvolve pode fazer a diferença e contribuir para a construção desse perfil. Vamos lá, empreendedorismo é a arte de fazer acontecer com motivação e criatividade. Olha esse quadro aí, gente, empreendedorismo, né? Dentro dessa questão de ser empreendedor, o que é empreendedorismo? A gente vê esse quadro aí, é marcante. Não é ciência, nem arte, é prática. Peter Drucker, um guru, nós vamos falar muito nele. Vocês vejam como exemplo do filme Fome de Poder a diferença entre empreendedor e empresário. A diferença. Um não necessariamente é o outro, a gente vai estar falando, frisando mais isso para vocês. E é bom fazer esse resgate para saber o tipo de empresa que existe, para vocês colocar isso na prática, o negócio de vocês, através do plano de negócio. E também saber como que você vai, onde você vai para criar essa sua empresa, que tem cada logomarca bacana, até logomarca muito bonita tem aí, de ambas as turmas. Bom, empreendedor, de acordo com o Sebrae, 2012, é alguém que ativa arrojado e que gosta de realizar alguma coisa. Na verdade, todos nós conhecemos esse impulso para construir e crescer, de prosperar na vida, de provar que somos capazes de fazer melhor. A diferença está apenas no grau de vontade, nos meios de que dispõe e na coragem de cada um enfrentar dificuldades. Professor, meio de que dispõe? Ah, no Business Plan
se você entregar isso lá no plano de negócio, para o gerente da sua conta, e ele gostar, no sumário executivo, ele crescer o olho, como eles falam, crescer o zóio, e ele achar bom, ele vai financiar esse negócio seu. Viu, menino? O seu centro de estética. Viu, Douglas, o seu negócio aí, ligado ao agronegócio. Então é isso. De provar que nós somos capazes nessa coisa de querer crescer, né? Isso é nato a gente. Quem não quer ter sua própria empresa? Quem não quer ter sua própria empresa? Então a diferença está na vontade, nesse grau de vontade, nos meios que dispõe, na coragem de cada um enfrentar a dificuldade e os riscos que existem em qualquer empreendimento. Seja montar um negócio ou até sair em férias. Uma viagem de férias, você tem que calcular. Tem que calcular a gasolina, o quilômetro, a distância de um posto ao outro. Assim é seu negócio. Empreender, portanto, é a pessoa que gosta de fazer as coisas e tem o conhecimento e a determinação necessária para fazê-los. Segundo o livro publicado pelo SEBRAE, a mesma instituição, em 2013, o professor Luiz Jacques Filhon identifica cerca de 60 definições de empreendedor na literatura e 24 características mais frequentemente atribuídas aos empreendedores pelos behavioristas. Bom, nem precisamos entrar nisso porque é uma outra coisa. Mais à frente a gente fala nos behavioristas, tá? Mas, por enquanto, a assimilação aqui é essa. Resgata essa coisa do empreendedorismo para vocês terem essa vontade maçante de criar, igual uma aluna minha, que foi até da estética, criou um centro estético e está muito bem, graças a Deus. Muito bem mesmo. Ela colocou em prática todos os ensinamentos aqui, igual vocês estão tendo, né? E também um rapaz montou a empresa aí no agronegócio, né? Na administração também tem uma pessoa, na zootecnia também tem dois meninos, que depois eu conto a história de cada um deles separadamente. Uma dupla aí que gostou do plano de negócio, fez e estão lá ganhando dinheiro, uns fazendo casqueamento de gado, uma coisa bacana. E tem um rapaz mexendo com piscicultura também. Então, essa é o que é que atrai vocês para isso. E aí, esse meu papel enquanto professor, eu vou ficar dos mais satisfeitos se algum dessas turmas é alguma conseguir colocar um negócio à frente. Eu vou ficar muito satisfeito, igual fiquei com os demais. Isso é muito bom pra gente. Muito bom. Então vamos lá. Vontade, vontade, moçada. O que é empreendedorismo? Vamos frisar, professor. É estudo das características e comportamento do empreendedor. Isso é empreendedorismo. É o foco na pessoa. É um comportamento e não um traço da personalidade. Se bem que tem alguns que parece que tem nato isso, né? Peter Drucker já falava. Eu tenho um amigo que eu conheci que o cara passava o dia inteiro maquinando como ganhar dinheiro, né? Falo nome que não vai achar ruim, não. Que é o Abdias Eduardo Pontes, que foi até trabalhei para ele, fui gerente administrativo dele na TD. Eu conto isso para vocês. É incrível, ele tem um dom. Mas eu conheço um outro que não tem dom, né? Não tinha essa coisa na cabeça e tudo, mas estudou e também tá tão quanto ou melhor até. Também tá bem no negócio que ele constituiu. Então, tudo é garra, tudo é vontade. Uns têm essa condição nata e outros não têm, mas corre atrás e fica tendo. Então, Peter Drucker estava certo, é um comportamento e não um traço da personalidade. É você querer fazer e fazer, tirar do papel. Bom, aí temos as noções de quem é quem, né? Os empreendedores, os tipos. Tem o intraempreendedor. Dolabella, em 99, menciona que esse conceito refere-se ao empregado empreendedor. Ou seja, gente, é aquele funcionário que lá dentro da empresa dele, lá no interior da empresa dele, ele faz o empreendedorismo. São indivíduos motivados, visionários, que buscam novas formas de fazer as coisas. E esse cara, ele ganha espaço dentro da empresa. Geralmente ele ganha no quadro hierárquico da empresa, ele acaba na chefia. Se a empresa não valorizar ele, aí ele sai ou vai trabalhar para uma empresa melhor, até montar o próprio negócio. Esse intraempreendedor é uma pessoa, é uma chave. A área de recursos humanos, que não identificar o intraempreendedor, essa é a pessoa que você pode apostar. Quando você está fazendo o plano de negócio, no sumário executivo, depois tem a parte da administração, o seu RH, você tem que procurar intraempreendedores para trabalhar junto com você. Tem empreendedor social, que desenvolve atividades visando beneficiar um tipo de público, uma localidade. Sua atuação é diferente do negócio tradicional, pois visa proporcionar mudanças em um determinado contexto e contribuir para o desenvolvimento social. Exemplificando aí pessoas que fazem empreendimento social, que eles não estão buscando propriamente as atividades da empresa, que é a visão somente lucrativa. Ele quer fazer um benefício para um público em especial, uma localidade. Esse é um empreendedor social.
E tem empreendedor público que é os chavões aí da nossa máquina pública, gestores, né, prefeitos, governadores, presidentes, que fazem obras das diversas maneiras de recursos que tem à sua mão, visando aumentar a eficiência e produtividade lá naquele setor. Segundo autores, empreendedores que atuam na esfera pública não estão procurando riscos, e sim oportunidades. O empreendimento público é diferenciado do empreendedorismo privado, tá? Bem diferente, porque o munus aí é a coisa pública, as obras, né? Realmente uma ponte para diminuir o transporte de uma cidade na outra, etc. É uma pavimentar uma estrada rural, para o agronegócio conseguir escoar sua produção e etc. O que é empreendedorismo, professor? De novo, sim, Joãozinhas e Joãozinhos. O ato empreender está relacionado à identificação, análise e implementação da oportunidade de negócios. Tem como foco a inovação e a criação de valor. Estou querendo que vocês assimilem isso mesmo, porque é importante esse perfil empreendedor ser diagnosticado antes de vocês colocar o negócio em prática, né? Eu acredito que todos vão querer colocar. Bom, diferença entre empresário e empreendedor, vocês já sabem, a gente já falou isso no simulado, na bimestral, na videoaula, na aula presencial. No artigo 966 da Lei 10.406 de 2002, institui o Código Civil, consta: considera-se empresário quem exerce profissionalmente atividade econômica organizada para produção ou circulação de bens ou serviços. Empresário é a pessoa que constitui a empresa, ou seja, administra os recursos financeiros, humanos e tecnológicos. Então, gente, para separar, o empresário, ele detém uma empresa, né? Ele tem uma empresa lá que ele construiu, ele está à frente dela. O empreendedor, ele não necessariamente tem uma empresa. Ele pode até trabalhar para outrens, ou pegar um negócio de outrens e transformar em oportunidade de negócio através de franquia, né? Que é a franchise, parcerias, né? E outros exemplos mais. Voltando ao Fome de Poder, né? Do McDonald's, aqueles dois irmãos, os McDonald's, foram empreendedores no começo. Tentaram fazer cálculo, planejar direitinho, aí pronto, caiu num padrão, não quiseram usar mais. Aí eu já classifiquei eles como meros empresários, porque eles ficaram lá parados. O empreendedor não, ele vê que tem alguma coisa ali no business plan, igual o custo ali do leite, que milkshake o quê? Tá caro? Passa pro leite em pó, sem cair a qualidade. Não pode cair a qualidade, lógico, né? Bom, vamos começar nos tipos de empresa aí. A primeira que abre a definição na apostila é essa coisa de Eireli, né? E para os meninos o material complementar da ADM. Essa definição refere-se à empresa individual de responsabilidade limitada. Limitada ao quê, professor? Limitada ao capital, porque qualquer pessoa pode abrir um Eireli sozinha, desde que possua um capital social acima de 100 vezes o salário mínimo vigente. Hoje são exatos 103.900 em 2020, tá? E tem a tributação, então tá, tem essa coisa, ó, ela tem essa empresa individual de responsabilidade limitada para prestar serviço de qualquer natureza, oriunda de cessão de direitos patrimoniais de autor ou de marca, nome, marca ou voz que seja detentor ou titular de pessoa jurídica, vinculados à atividade profissional que ela vai registrar lá. Cabe mencionar que nessa modalidade o empresário tem benefício da separação do seu patrimônio e da empresa. Ele tem isso, a empresa, o patrimônio dele é separado do patrimônio familiar, uma coisa não se mistura com a outra, mas ele tem muitas responsabilidades, diferente do MEI, microempreendedor individual, que não precisa nem de ter contador. Eu vou passar uns vídeos para vocês, tá? E a gente vai discorrer sobre isso depois no plantão. Não fujam de mim, vão lá no plantão porque eu vou dar, vai ter exercício valendo nota. Então escutem aí, vai ter exercício valendo nota, tá? E a gente vai discorrer qualquer dúvida que vocês tiverem da aula e a gente vai falar lá. Mas eu vou passar esses vídeos para ficar mais fácil, né, e oportuno dizer que muda um pouquinho a estética para vocês prenderem a atenção e captarem isso aí que eu estou falando, tá? A Eireli tem esse processo. O MEI, por exemplo, hoje, tá, é um faturamento. Faturamento é diferente de lucratividade, viu, gente? O rapaz vai falar isso aí para vocês. Eu vou entrar isso depois, mais tarde também. Eu vou fazer igual eu, do vídeo, tá? Que vai estar à frente aí. Hoje, uma receita mensal, por exemplo, de um MEI, para você ter ela, é até R$ 6.750, que é a base atualizada até 2020. Não precisa de contador,
e tem uma série de benesses. Nós vamos estudar. Vocês vão olhar nesse vídeo aí, vão anotar no caderno de vocês, tá? E depois nós vamos discorrer sobre isso. Bom, de novo, empreendedor imagina, desenvolve, realiza visões. Filion, é ser empreendedor. É alguém que sonha e tenta transformar o seu sonho em realidade, dizia Dolabella. Sentir a necessidade de realizar coisas novas, pôr em prática as ideias próprias, tornar seus sonhos realidades através de atividades planejadas. Fonte Sebrae, tá? Então, características e comportamentos praticados por empreendedores. Nas últimas décadas, o Sebrae tem publicado estudos sobre isso, tá? Foram mapeadas 10 características que envolvem um conjunto de comportamentos praticados periodicamente por pessoas que fazem a diferença em suas respectivas áreas de atuação. Vamos lá. Uma, busca de oportunidades e iniciativa. O empreendedor manifesta alto grau de iniciativa, está sempre em busca de oportunidades. Ele é capaz de visualizar novas chances, criar produtos, serviços e apresentar soluções inovadoras. Desnecessário até, né? A gente já falou nisso demais. Dois, capacidade de correr riscos calculados. É o cara que tem isso apresentado no business plan dele. Então, os riscos devem ser previamente analisados. Vale destacar que o empreendedor está disposto a correr risco, mas mensurados, tá? Foram ali colocados no papel e até tendo um plano de contingência lá no plano de negócio, que está logo depois do referencial teórico da administração. Tem a parte da contingência, né? Persistência. As adversidades devem ser enfrentadas, todos os esforços devem ser enveredados para cumprir o que foi planejado. Vale a pena destacar que ser persistente é diferente de ser teimoso. Gente, os dois irmãos de novo do filme Fome de Poder, que eles lá foram teimosos. O cara explicou, ó, nosso custo está muito alto e nossa lucratividade baixa com essa questão do milkshake. Vamos trocar. Aumentou demais a coisa de demanda e oferta e de tanta gente está comprando, eu acho que aumentaram o preço aí e o milkshake. Aí eles foram teimosos. E o cara não, né? Foram teimosos quando quiseram, quando queria que mudasse algumas padronizações. Eles não quiseram. Então, fica claro o que é empresário, o que é empreendedor. O empresário fica bitolado, fica padronizado, não ousa mais, enquanto que o empreendedor está sempre inovando. Comprometimento, lógico, os empreendedores são comprometidos com seus objetivos, se esforçam para finalizar suas atividades e, além disso, colaboram com outros membros da equipe para cumprir uma tarefa ou entregar um determinado projeto. Estabelecem metas, lógico, que é o 5, item 5. Eles têm um desafio também, mas são meticulosos porque o business plan é isso, estabelecer meta, tempo, espaço temporal, valores, onde achar, como achar, de quem achar, como buscar, para quem vender, para quem passar, para quem repassar, enfim, tudo isso tem que ser visto. Capacidade de planejar e monitorar ações, né? As tarefas complexas são divididas em atividades menores. E assim fica mais fácil controlar e administrar possíveis mudanças e imprevistos. O monitoramento é sistemático e auxilia no alcance de soluções para os problemas que possam ocorrer. Olha, de novo falando sobre o plano de contingências, né? Durante a realização dos trabalhos. 7. Capacidade para buscar e utilizar informações. Essa busca de informações e participação em treinamentos, palestras, pesquisas, conversas, workshopping, tudo relacionado à sua área, com fornecedores, clientes, parceiros e até concorrentes. Então, tudo que você tiver, simpósio, seminário, congresso, tá lá, é da sua área? Corre lá, igual o pessoal do café. Aqui na Fene Café é uma estreita relação. Mas mesmo assim, tem palestra lá em patrocínio. Café Conilon, quem trabalha, corre lá. Tem palestra aqui em Uberlândia, né? Lá na exposição. E assim por diante, né? Tudo você tem que correr. Outra coisa importante, poder de persuasão e rede de contatos, seu network, que é a 8. É fundamental ter boas relações e ampliar sua rede de contato, principalmente com clientes e fornecedores. Para isso, o poder de negociação e persuasão deve ser sempre estimulado, visando alcançar esse objetivo. Então, quanto mais gente você tiver contato, principalmente na sua área de atuação, legal, né? Por exemplo, igual as meninas aqui de estética do ano, acho que retrasado, que elas fizeram um contato, a gente fez uma visita técnica com o Kim Santiago, né? Um colega meu que estava aqui, a gente foi até ele conversar. Ele montou a empresa aqui, daqui ele foi para Goiânia e ele é um maquiador e cabeleireiro hoje de estrelas aí, como a Luana Piovani. Kim, foi meu amigo de escola, inclusive. Um cara que correu atrás de ter o negócio dele próprio, começou aqui, foi embora para Goiânia e tá com um sonho aí de estar tá para o Rio de Janeiro agora em 2021. Segundo ele me disse, mas ele tem uma rede de contato e todo mundo vai até ele lá em Goiânia, então nem sei se ele vai, se vai mesmo, porque já tá nadando em dinheiro danado. Bom,
9, interdependência e autoconfiança, para enfrentar desafios, torna necessário acreditar em todo o potencial e desenvolver a autonomia, né? E desta forma, completar tarefas complexas e obter o nível de excelência, gente. Você tem que ter independência, autoconfiança, tem que ter princípio de que você vá conseguir, né? Sem essa coisa de pessimismo. Pessimismo não é um atributo ao empreendedorismo. E 10, exigência de qualidade e eficiência. Isso é fundamental, né? É o feedback, é você tá perguntando, é você tá fazendo seu pós-venda. Opa, você gostou desse produto? Você gostou dessa maquiagem? Você gostou desse casqueamento que fez aí no seu gado e tal, né? Uma área diferente, hein? Mas é só para dar esse feedback. Então, sempre exigir qualidade. Então, gente, vamos lá. Eu vou trazer agora para vocês alguns vídeos. É proposital, vai ter até os endereços deles ao final, caso vocês queiram fazer suas pesquisas, que eu sempre recomendo. Então, nos vídeos eu não cortei esses vídeos de fora aí, do Sebrae e de outras. Não cortei a parte dos endereços deles, não. Tá lá para vocês pesquisar depois. É, foi proposital, tá? Então vamos lá. Vem comigo. Olá! Abrir o próprio negócio é o desejo, o sonho mesmo de muita gente. Mas para tirar esse sonho lá da imaginação e torná-lo realidade, é preciso planejamento e muito trabalho. Você está disposto a começar? A gente te dá umas dicas. Primeira coisa, é muito importante descobrir com que atividade você quer trabalhar. É muito mais fácil se dedicar e se esforçar quando a gente faz o que realmente gosta, o que acredita. Assim, também tem mais estímulo para enfrentar algumas dificuldades que sempre aparecem. Não tem jeito. Então, a primeira dica é: seja apaixonado pelo que faz, busque algo que realmente te realize. Ok, ó, lá no seu sonho, tudo dá certo. Os clientes amam a sua ideia e você se torna muito bem-sucedido. Ok, mas voltando para o mundo real, você precisa ter certeza de que seu negócio é realmente viável. Para isso, faça uma pesquisa profunda sobre a área que pretende atuar. Conheça bem quais são os concorrentes, as necessidades que os clientes têm, se o local onde pretende atuar tem potencial de mercado. Pesquise absolutamente tudo o que puder. Atirar no escuro, de jeito nenhum. Gostar do que se faz é importantíssimo, mas tão importante quanto isso é saber bem o que se faz. Então, vá em busca sempre de capacitação profissional. Faça vários cursos e leia tudo que puder sobre a sua área. Conhecimento nunca é demais. Sem contar que nesses lugares de estudo, você conhece pessoas que podem ser ótimos parceiros profissionais. É hora de fazer o famoso networking. Até porque não são poucos os casos de grandes sócios que foram colegas de sala de aula não, viu? O Facebook, essa rede social pouco popular no mundo inteiro e que foi criada por alunos de uma universidade, tá aí para provar. Planejamento é a palavra-chave. Faça um plano de negócios. Ele serve para ter uma previsão da situação em que sua empresa vai nascer e analisar os prós e contras que envolvem seu negócio. Um exemplo, digamos que você abra uma livraria e que o local escolhido fique de frente para uma faculdade. Essa pode ser uma ótima oportunidade, pois quando os alunos precisarem comprar livros, provavelmente eles vão até você. Que público grande, hein? Ponto forte. Mas imagine que o espaço seja pequeno, por exemplo. Pode ser que você não consiga atender essa demanda. E ponto fraco. É preciso analisar tudo. O plano de negócio sempre vai ajudar a entender as necessidades e vantagens que sua empresa pode ter. Todo negócio, por melhor que seja, demora um certo tempo para trazer retorno financeiro. O começo é difícil mesmo. Ficar rico da noite para o dia, só ganhando na Mega Sena, viu? E olhe lá! É fundamental, então, ter uma reserva financeira para sustentar o negócio e sustentar você mesmo nesse período. No seu planejamento, avalie quanto tempo vai precisar para atingir o ponto de equilíbrio e começar a ter lucro. E se prepare para não passar dificuldades durante esse tempo. Estipule os gastos mensais que vai ter e não entre em dívidas muito grandes. Programe-se financeiramente e tenha perseverança para atingir seu objetivo. Depois de seguir esse passo a passo, aí sim é hora de partir para ação. Não tenha medo de se jogar e enfrente com persistência todas as etapas até conseguir o sucesso no seu negócio. Se gostou do vídeo, curta e se quiser mais dicas, inscreva-se no nosso canal. Tchau! Você quer abrir uma empresa, mas não sabe qual natureza jurídica escolher? Fique até o final desse vídeo que eu vou te explicar bem resumidamente e de forma bem simples e fácil de entender. Thank you.
amigos, quero trazer hoje algumas informações úteis para aqueles empreendedores que desejam se formalizar e não sabem muito bem qual a diferença entre as naturezas jurídicas. Eu vou citar aqui as principais e vamos começar pelo MEI, que é a forma mais simples e de menor custo, que é o microempreendedor individual. O MEI te dá direito a ter um CNPJ como pessoa física e empreendedor. Você não vai criar, não vai ter uma natureza, uma personalidade jurídica, mas você tem um CNPJ, você vai ter direitos como auxílio-doença, auxílio-gravidez, no caso das mulheres, recolhimento de INSS, já no DAS, no DAS, é a guia de recolhimento do MEI, média de 50 e poucos reais por mês, varia um pouquinho conforme a atividade, mas é uma forma bacana para começar. Porém, tem um limite de faturamento anual de 81 mil, era 60 mil, passou em 2018 para 81, uma média de 6.750 mensal, total de faturamento. Lembrando, faturamento não é lucro, isso é assunto para outro vídeo, ok? E também o MEI, ele pode ter apenas um único funcionário registrado com um salário mínimo. Eu quero crescer um pouco, eu quero expandir, eu quero ter um pouco mais de credibilidade, quero poder faturar mais. Você vai ter que passar para o empresário individual. Chamam de ME, mas na verdade é o EI. EI, empresário individual. A partir dessa modalidade já é obrigado o contador, pois existem algumas obrigações acessórias que têm que ser entregues ao fisco e algumas outras particularidades. Então ele já pode faturar acima desse teto e é um empresário individual. A outra modalidade, na verdade, é até relativamente nova. Ela foi instituída em 2012, que é o EIRELI. Aqui a gente já passa a usar o termo limitada. Muitas vezes você vê o termo LTDA, você vê isso ali no documento de algum cliente, no CNPJ, mas na verdade muitos não sabem nem o que significa LTDA. É uma empresa limitada. O que, que tem de diferente de uma empresa limitada para uma não limitada, no caso o empresário individual, o MEI? Justamente é um limite de responsabilidade. Um empresário individual, por exemplo, contraiu uma dívida com fornecedores, não deu conta de pagar, se enrolou, enfim, ficou ruim as coisas e ele resolver parar a atividade, a dívida pode ser transferida para a pessoa física, pessoa do empresário. Então, pode ser acionado aos bens como casa, carros e outros bens em nome da pessoa física. Isso é um risco, né? Você fica um pouco exposto. Já quando a empresa é limitada, existe um limite, uma proteção, um limite de responsabilidade. Então, o EIRELI, ele foi criado para que o empresário individual, um empresário sozinho, sem sócio, pudesse constituir uma empresa limitada, ou seja, com essa proteção, com esse limite, porque aí ele só vai responder conforme o patrimônio líquido, né? Tem algumas particularidades que eu não vou entrar a fundo aqui. Então, se fosse assim, todo empresário ia querer ser EIRELI. Claro que existe prós e existe obrigações, existem algumas exigências, e a principal delas é que é necessário constituir a EIRELI com um capital mínimo de 100 vezes o valor salário mínimo vigente, ou seja, hoje vai dar aí quase 100 mil reais de capital social. Então não é qualquer um que pode constituir uma EIRELI. A próxima é a sociedade limitada. É quando existe mais de um sócios, dois ou mais, e vão constituir uma empresa limitada com as mesmas proteções e garantias do EIRELI, certo? Não é necessário tanto capital social quanto a EIRELI, é bem mais tranquilo, porém é necessário no mínimo duas pessoas. Por isso que antigamente existia uma manobra que muitos empresários faziam, que era constituir uma limitada, 99% do empresário, e colocava a esposa, a mãe, um filho com 1%, apenas para caracterizar a sociedade limitada. Então não é mais necessário. Hoje temos o EIRELI justamente para acabar com isso, com essa manobra, ok? E por último, temos a sociedade simples, que é o exercício de atividades intelectuais. Então, um advogado vai prestar o serviço advocatício. Caso dois amigos dentistas se uniram, vamos alugar uma sala e vamos começar a atender pacientes. Isso é atividade intelectual. É quando o próprio empresário exerce a atividade. Nesse caso, é necessário se constituir uma sociedade simples, ok? Ah, mas e se os dois dentistas, do exemplo, se unirem, constituírem uma empresa com personalidade jurídica, terceirizarem mão de obra de outros dentistas e administrarem o negócio já com perspectiva um pouco maior? Nesse caso, se constitui uma sociedade limitada, que já deixa de ser uma sociedade simples, ok? É importante refletir que, obviamente, o custo da operação, da constituição, né, e da manutenção
de cada uma dessas empresas, dessas naturezas jurídicas, varia conforme a complexidade. Um MEI é muito simples. Na verdade, não é nem obrigatório a ter contador. Porém, uma empresa limitada já tem um pouco mais de obrigações. Então, obviamente que o custo ele vai ser proporcional. Pessoal, algumas dicas, claro que é muito resumido para não ficar longo o vídeo. Se você tiver dúvida, se você tiver alguma particularidade, mande aqui a sua pergunta. Vou deixar aqui embaixo os meus contatos, das redes sociais. Se inscreve nesse canal para que você receba mais informações sobre carreira, negócio, empreendedorismo, conteúdos aí muito úteis para a sua vida e para a sua carreira. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo e até o próximo. Um grande abraço, valeu! A seguir, um passo a passo para você abrir a sua empresa. Antes de começar toda a parte burocrática, reflita se você tem perfil empreendedor para abrir um negócio próprio. Fazer isso, motivado por frustrações pessoais, muitas vezes resulta em fracasso. Pense em um negócio inovador e que traga algum diferencial para prosperar no mercado. Elabore o contrato social, definindo o objetivo e o ramo da empresa, aspectos societários e formação do capital social. Leve o contrato social e os documentos pessoais dos sócios à junta comercial ou ao cartório de registro de pessoas jurídicas. Para as empresas, esse passo é equivalente à obtenção da certidão de nascimento de uma pessoa física. Deve-se verificar se há alguma outra empresa registrada com o nome pretendido. Geralmente, é necessário preencher um formulário próprio com 3 opções de nome. Há estados que já oferecem esse serviço pela internet. Se tudo estiver certo, será possível prosseguir com o arquivamento do ato constitutivo da empresa, quando geralmente serão necessários os seguintes documentos: contrato social ou requerimento de empresário individual ou estatuto em 3 vias, cópia autenticada do RG e CPF do titular ou dos sócios, requerimento padrão, capa da junta comercial em 1 via, ficha de cadastro nacional, FCN, modelo 1 e 2, em 1 via, pagamento de taxas através de DARF. Vale lembrar que os preços e prazos para abertura de empresa variam de estado para estado. Para isso, o ideal é consultar o site da junta comercial do estado em que a empresa estiver localizada. Registrada a empresa, será entregue ao seu proprietário o número de identificação do registro de empresa, NIRE, que é uma etiqueta ou um carimbo feito pela junta comercial ou cartório, contendo um número que é fixado no ato constitutivo. Com o NIRE em mãos, chega a hora de registrar a empresa como contribuinte, ou seja, de obter o CNPJ. Entre no site da Receita Federal para fazer isso. Com o CNPJ cadastrado, é preciso ir à Prefeitura ou Administração Regional para receber o alvará de funcionamento. O alvará é uma licença que permite o estabelecimento e o funcionamento de instituições comerciais. Isso é feito na Prefeitura, na Administração Regional ou na Secretaria Municipal da Fazenda de cada município. E, geralmente, são necessários os seguintes documentos: formulário próprio da Prefeitura, consulta prévia de endereço aprovada, cópia do CNPJ, cópia do contrato social, laudo dos órgãos de vistoria, quando necessário. Depois, dirija-se à Secretaria Estadual de Fazenda para pedir a inscrição estadual. Em alguns estados, é possível resolver isso pela internet. Atualmente, a maioria dos estados possui convênio com a Receita Federal, o que permite obter a inscrição estadual junto com o CNPJ, com um único cadastro. A inscrição estadual é necessária para a obtenção da inscrição no ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, e, em geral, a documentação pedida para o cadastro é documento único de cadastro, DUC, em 3 vias, documento complementar de cadastro, DCC, em 1 via, comprovante de endereço dos sócios, cópia autenticada ou original, cópia autenticada do documento que prove direito de uso do imóvel, como, por exemplo, o contrato de locação do imóvel ou a escritura pública do imóvel, número do cadastro fiscal do contador, comprovante de contribuinte do ISS para as prestadoras de serviços, certidão simplificada da junta para empresas constituídas há mais de 3 meses, cópia do ato constitutivo, cópia do CNPJ, cópia do alvará de funcionamento, RG e CPF dos sócios. Dirija-se a uma agência da Previdência Social e faça o cadastro da sua empresa.
para contratar funcionários, é preciso arcar com as obrigações trabalhistas. Ainda que seja um único funcionário ou apenas os sócios inicialmente, a empresa precisa estar cadastrada na Previdência Social e pagar os respectivos tributos. Assim, o representante deverá dirigir-se à agência da Previdência de sua jurisdição para solicitar o cadastramento da empresa e seus responsáveis legais. O prazo para cadastramento é de 30 dias após o início das atividades. Solicite autorização para emitir notas fiscais na Prefeitura e também na Secretaria Estadual de Fazenda, se for indústria ou comércio. No caso do Distrito Federal, independente do segmento de atuação da empresa, essa autorização é emitida pela Secretaria de Fazenda Estadual. Agora, o seu negócio está pronto para abrir as portas. Pois é, pessoal. Prontinho. Ah, assustaram. Muita burocracia, né? Advindo do Max Weber, teoria da burocracia. Não, isso é fundamental, gente. Não tem como sair porque, né? Mas hoje vários contadores já fazem isso para vocês, né? Tem esse serviço de consultores. Muita gente da administração já faz isso, dá consultoria em abertura de empresa, consultores comerciais, consultores de serviço. O importante é vocês gravarem aí, né? O Eireli, por exemplo, qualquer pessoa pode abrir, repito, sozinha, né? Uma empresa da forma Eireli, desde que possua um capital social acima de 100 vezes o salário mínimo. Hoje está mais ou menos em torno de 103.900, né? Já é mais complicado. Mas tem o microempreendedor individual, faturamento anual em torno de 81 mil, mas a receita mensal dele é até 6.750. E tem várias vantagens, né? A vantagem da aposentadoria, a vantagem de comodidades no sistema de saúde. Então, o microempreendedor individual nem precisa ter contador e pode ser único, né? Uma pessoa só, a firma individual também. Então, gente, eu espero vocês no plantão para a gente trocar dúvidas, né? E para que a gente possa falar mais e vocês pegarem esses empreendimentos que vocês começaram aí a rascunhar no papel para mim, juntamente com o plano de negócio que vocês vão fazer, e com certeza vai ter muita gente aí de sucesso. Repito, essa burocracia aí pode ser diminuída, né? Isso aí não é necessário tanta coisa. Por exemplo, o MEI é só ir na prefeitura, é coisa aí de... Você vai gastar uma hora do seu dia e pronto, tá prontinho, né? A depender de como tá o estabelecimento lá. É Eireli também, né? Então, muita coisa aí tá assim, massificada com outras aberturas de empresa de sociedade limitada, com vários sócios. Então é isso, tomara que vocês tenham gostado, espero vocês no plantão e tem atividade avaliativa, tá? Vou aguardar vocês lá, nem vou discorrer quantos pontos é aqui agora, mas para quem participar e conseguir, né, fazer a tarefa, vai ganhar a sua pontuação. Um grande abraço para todos, né? Fiquem com Deus, até a próxima.